da terra via ser o nosso altar, a tardinha ao sol pôr, meu amor via chegar. Via rio, via seta, via fogo, a nossa terra via ser. Oh.
Aurorinha, já passou? Olha bem. Bom dia, menina Aurora. Bom dia. Já vou atrasada. Leonor! Cabeça no ar. Adeus, menina Leonor. Olha que a Aurora passou agora mesmo. Ah, Sebastião, saltimbanco! Quanto hoje não ligas à gente? Saltimbanco? Que mania! Olha que eu nunca fui saltimbanco, ouviu? Deixa lá. Cantei num circo em tempo. Sim. E bem, mas nunca fui saltimbanco. Pois. Oh. Vamos lá. Uma. Uma. Duas. Três. Quatro. Aurora, dá 5 centímetros em todos. Não te esqueças. Não. E prega bem os alfinetes. Sim. A sabainha está bem assim. Pode continuar. Essas pregas mais altas. O vestido da filha da Dona Luísa Mendes foi devolvido. Ficou todo enfolado e com as pregas tortas. Já não é a primeira vez que isto acontece. De hoje em diante, não sai daqui nenhuma obra pronta sem ser vista por mim ou pela Aurora. Mas sabe? Bem, bem, minha tonta, vai-te sentar. Mas esses atrasos já estão a ser demais. Apareceu, nem aparecerá mais. Não desanimes. Tem esperança. Entravas já com metade e davas 500 paus por mês. E o carro ficava a ser teu. Que dizes? Mas falta o alvará. Ora, isso também pouco mais é. Hei de pensar nisso. Gostava ainda de falar a uma pessoa. Já lhe está o querido Aurora. Se eu quisesse, era teu, não? Duvidas? Oh, ainda gostava de ver. Tens-me de garganta. Que ela olha e rebentou os rapazes por dentro. Pois vocês vão ver. Chegou a altura de mostrar essa sonsinha que se ela namora, é porque eu não o quis. Sonsão e água benta. Vem comigo, Beatriz. Para que te meteste nisto? Eu não agrão. Então, seu chofer, hoje abandonou o seu trabalho mais cedo, hein? É o novo horário. Pego às 9 e saio às 5. Não acha que tenho o mesmo direito que você? Mais ainda. Não tem patrão a ralhar-lhe? Por enquanto ainda tenho. Esta é a minha máquina de costura. Não tem pedal? Ora, espeta aqui. Meninas, eu não quero namoro debaixo da janela. Ouviu? Para ofender, está por ali. Afinal, não cheguei a ver o pedal. Estão aí, nada menos que três. Entrem que eu mostro. Dá uma boleia até à Sé.
Então tu vais-te embora? Não te percebo. Já não é a primeira vez que eles me fazem isto. A Leonor é que se meteu. O Armando estava à tua espera. A culpa é dele, que lhe dá a corda. A culpa é tua, a que não reages. Deixa-me. Pronto. Está feito o convite. Que dizes, Beatriz? Digo-se mais que também. Vamos. A namorada larga-lhe fogo. Quero lá saber. Não acredito. Sempre tão juntinhos, tão pegadinhos. Que tem isso? Nada. O Armando até merece mais. Querem dar uma volta pela Foz? Talvez. Afinal, não cheguei a ver os pedais. Nessa aurora tão augusta, nesse Olímpio matutino, ó senhor, só me saem nomes próprios. Aurora, Augusta, Olímpio. Desde que tive a apendicite, o verso não sai direito. Nessa aurora tão augusta, nesse Olímpio matutino, acordam as avezinhas e despertam-o. O Bernardino... Espera. Ora, bolas, Bernardino rima, mas não é bonito. Pois não. Se calhar você é mais bonito do que eu com essa bigodeira toda. Isto quer dizer que eu sou conservador. Este bigode que você aqui vê ainda é o mesmo que eu tinha quando nasci. Deixe lá. A gente sem querer evoluciona. A gente, sem querer, muda de ideias. Tem outras ideologias. Cantigas, homem, cantigas, homem. O meu avô era barbeiro. O meu pai era barbeiro. Eu sou barbeiro, ora já vê. Todos tivemos as mesmas barbeirologias, homem. Oh, Bernardino. O que há? Oh, homem, tu vais buscar as espingardas e não levas a carteira. Que é dela? Está aqui, cabeça de vento. Pega lá. Está a ver isto? Está a ver como elas se arranjam? A gente a julgar que as tem na mão e elas a voar. Estou a ver, estou. Oh, Glória, chega aqui. É o carro do Armando, não é? Não é a Aurora? Quem será aquela serigaita? Mas olha como fala, hein? Serigaita será você e a sua filhada. Ah, e a sua filha? Desculpe, eu não vejo bem ao longe. Compre os óculos. Augusta, vai para dentro. Tu não ouves? E andam estas serigaitas a desinquietar no amor das outras. Ah! Olá, quase livre. Liga quem tu bem entende. Já para dentro, não queres carregadoras à porta? Deixa. Ai, vai para dentro. Ah! Ar, diabo. Parece que são sogras uma da outra. Então, hein? A nossa filha é a coisa mais linda aqui das redondezas da Sé. É isso que a morde. Tem a quem sair? Há de ganhar o concurso do vestido chita, nem que eu deixe de ser quem sou. Já falei, é uma modista da alta. Vais ver? Assim não vale. Se não for ela a fazer o vestido, não tem valor nenhum. Férias? E quem é que sabe que foi a modista que o fez? Boa tarde. Só a menina, a menina. A menina, quando vier para casa, venha a pé, ouviu? Com o chofer às ordens, ó paizinho. Isso é um crime. Pois sim, mas a vizinha cá de cima... É de cima porque mora no primeiro andar. Sabes que mais, minha filha? Gente que não merece confiança. Menina Aurora. Menina Aurora. Deixa-me. Eu queria apenas dizer-lhe duas palavrinhas. Agora não. Vou muito aborrecida. Para, bondade. Qual está primeiro? Eu. Fui eu. Eu. Sou eu, já disse. Mal, um tem de ser o primeiro. Eu. Sou eu. Ai, que brincadeira. Não. Sou eu, mas não preciso não, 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 daqui não sai ninguém. Querem ter a bondade de voltar para os seus lugares. Eu vou fazer o impossível. Glória, ó Glória. Anda cá depressa, filha, traz água quente. Estes senhores querem ser atendidos ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo.
Mas tu só tens dois braços. Pois é, eu tenho dois, tu tens outros dois, são quatro. Eu sabo aquela cara enquanto eu sabo esta. Figaro cá, figaro lá, sou no barbeiro de qualitá. Figaro cá, figaro lá, sou no barbeiro de qualitá. Figaro, figaro, figaro. Figaro, ané, ané, ané. Figaro, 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 figaro. Figaro, figaro, figaro. Figaro, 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 figaro. Figaro, figaro, figaro. Vens pálida, rapariga, pegaram contigo. Não, não foi nada. Não estejas a encobrir, porque eu já sei tudo. Sabe o quê, Madrinha? O Armando e a Cerisma do resto são. Mas amanhã quem vai falar com ele sou eu. Não consentimos que façam um pouco de ti. Não, Madrinha, não faça uma coisa dessas. No coração das pessoas não se manda. De resto, conheço o Armando e as suas leviandades. Pois está bem. Mas amanhã quem vai falar com ele sou eu. Ah, isso é que eu vou. Falsa verdade, amor, intriga, felicidade, tudo é cantiga. E a gente amiga de coração, esta cantiga transforma em pau. E a gente amiga de coração, esta cantiga transforma em pau. Falsa verdade, amor, intriga, felicidade, tudo é cantiga. E a gente amiga de coração, esta cantiga transforma em pau. E a gente amiga de coração, esta cantiga transforma em pau. Pena não pegares todos os dias às 9. Estou a ficar velho para subir até à cidade. Pois vou atrasado. Tenho que carregar no acelerador. Então, ontem foste levar a delambida da Leonor. Estás aqui, estás-lhe no papo. A Leonor, é só para entreter. Sim, mas fazes sofrer a Aurora. E ela não merece isso. Olha, o António falou-me no carro. Diz que eu posso pegar prestações. Que diz isso? Que eu saiba, não tens nenhuma pressa. Porque depois já não pensas em casar? Quem lhe disse? Tu? Ainda agora, com Leonor. Antigamente só falavas num lar, numa mulherzinha. Não brinques, Armando. Quando se é novo, tudo nos parece fácil. Mas depois, amargamos sem remédio as loucuras da mocidade. Falta sim, porque pequei. Hoje quero reparar esse mal e não tenho coragem. Eu que pai, vai. Quem ouvir até o julgará culpado a algum crime. Sabes tu, hum? És meu amigo, mas não conheces nada da minha vida. Um dia te contarei. Quando atento ao meu caso, nem sei, meu Deus, que pensar. Sei apenas que me abraço. Na loja. Para ver chegar nova primavera, vai amor que esteja eleito, sentir o calor que trago
Bom, então já estamos na festa, não é assim? Que descaradas. Vinha no princípio da rua, já as ouvia na cantoria. Tanta gente. Parece uma romaria. Fica dito uma vez para sempre. Não quero aqui cantigas nem namorisca delas. Ouviram? É exato, minha senhora. No seu tempo também se namorava. O quê? Quem foi atrevida? Ponham imediatamente na rua. No meu tempo namorava, sim. Mas sem cantigas. Oh, minha senhora, queira desculpar. Não tem. Faça o favor, vamos já provar o vestido. Queira ter a bondade. Peço-lhe muita desculpa. Nada. Aurora, traga o vestido da senhora. Com licença. Manda muito. Não é só um instante. Ajude. Cada vez pior. E eu sei porquê. Lá estás tu com a mania que sabes tudo. É o que te digo. Ela ainda tem esperanças que o marido lhe escreva. Mas ela sempre era casada. Era. Mas ele deixou e foi para o Brasil com outra. Armando! Eu preciso de falar. Como está, Sr. Augusto? Alguma novidade? És capaz de julgar uma coisa muito diferente, mas podes crer que... Eu não posso julgar nada. Pois não. Tu és homem, um rapaz novo, e todas as raparigas que passam pela rua são olhadas da mesma maneira. E para vocês, homens, só lhes interessa muitas vezes o divertimento. Mas, então julgo que eu sou algum garoto e não sei distinguir uma rapariga como a Aurora de uma boneca qualquer. Ela nunca me diz nada, mas eu sei que se passa alguma coisa de grave. Grave? Sim, Armando. As mulheres, quando já para gostar de um rapaz, esquecem tudo. E a minha Aurora só te vê a ti diante dos olhos. Esta noite passou toda a chorar. Custou-lhe muito a partida da Leonor. A Leonor, eu não digo que ela seja má rapariga, mas é uma cabeça de vento. Mas não houve nada. Eu dei-lhe uma boleia, como posso dar hoje à senhora? Vais para a Sé. Ora, era mesmo para onde eu ia. A Aurora tem sido muito infeliz. Eu e o meu Bernardino criámo-la de pequenina. Olha, é como se fosse nossa filha. Não, nesse particular, tenha a vossa excelência paciência. Virgílio foi um dos maiores poetas de todos os tempos. E o Hernani é uma ópera com música de Verdi. Não é nada disso. O Virgílio é o defesa direito. E o Hernani é o ponta esquerda do futebol clube do Porto. O resto é cantiga. Cantiga? O resto é musa. É arte, é poesia. Já lá dizia o latim. Ora, orates, orates. Quem dizia isso era o cauteleiro fardado. Isto está quase a acabar. Barba feita, companhia desfeita. E a Leonor sem aparecer? Já não é nada cedo. Se calhar ficou de conversa com as outras. Olha lá, a gata borralheira cá de cima já chegou. Ainda não vi. Parece que não está ninguém em casa. Ah, aí veio o táxi do Armando com ela dentro. Viu os dois sozinhos? Parece-me que sim. Coscoramento! Muito obrigada, Armando. Nada, Sr. Augusto. Eu tive até muito prazer. Oh! Andou carga dentro dos bois. Glória, não tens nada com isso. Cada um deixa-me. Senhora, como tens? Malcriadona. Intriguista. Basta! A sua filha tem bem a quem sair. Bem faz a sua afilhada que nem sabe como veio ao mundo. Deixa-te, o Armando. Vai mesmo casar com a princesa. Já fazemos, já claro. Já isto. Você sabe sem eu. A sua filha é uma intrometida. Mas espere que há de receber um pago, sim. Claro. Se que ela não fosse à festa das costureiras. Mas há de. E que linda vestida que ela vai levar. E vai fazer boa figura. Um pau de vassoura vestido de gelo. Não, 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 não,
Quero desculpar, faça. Criaram-na de pequenina, mas não são os pais dela. Tinham uma vaca no seio de Matosinhos e uma manhã deram com ela abandonada à porta. Traziam uma medalhinha ao pescoço. O que é isso, homem? Quase tinha certeza. Coração bem me dizia. Hoje, Horta. Apetece comer. Sinto-me hoje o homem mais feliz e mais desgraçado também. Aqui ficamos. Nunca te vi assim. Podes comer o meu almoço. Hã? Volte já. Aurora. Queria falar-lhe. Boa tarde. Sim, vai à festa das costureiras. Ainda não sei. Vá. Está com muito interesse. Sim. Gostava de a ver aparecer com o vestido mais bonito de todos. Nós estou só a vida. Mas ainda bem que encontro alguém que se interessa por mim. Pois eu tenho a certeza de que há mais alguém que se interessa por... Quem? O Armando. Não me parece. Ele já nem para mim olha. Eu já falei com ele. Que amigo me importa? Ah, eu disse-lhe que não se metesse nisto. Vamos ao almoço, Bernardino. Já viste isto? É lá saber. Não tens razão. Ofereceu uma boleia à lambisgoia porque é muito delicado. Que figuras que a madrinha faz quando se lhe mete uma coisa na cabeça. É o que te digo. É só de ti que ele gosta. Que é isso? Vais fazer algum bailado? Vou fazer um lindo vestido. Da colcha? Sim, da colcha. Oh. Deixa-te luz, menina. Tu para a semana vais, mas é para a feira popular. Não o vejo. E de manhã também não estava. Ui. Aquele é o aborrecido António que me arrastas há muito tempo. Vamos, não tenho que aturar. Estou ansiosa por saber o que disse aquela tartaruga ao Armando. Não te sangas com uma pergunta. Não, diz lá. Se não gostas dele, porque é que estás tão interessada? Não gosto. Quem te disse? Não te esquecer quando não voltar do avesso, juro-te. Leonor, olha quem veio ali. Boa tarde. Ainda bem que o encontro. Boa tarde. Bem, senhor Armando, se me dá licença, lembrei-me do meu vestido para o concurso. Está tão atrasado. Não podes descuidar. O meu já está pronto. Bem, adeusinho. Boa tarde. Boa tarde. Adeus. Você é uma rapariga engenhosa. Porquê? Costurou o seu vestido tão depressa. Esta noite não dormi. Agarrado ao pedal e à agulha. Sim. E não. Em que ficamos? Quando recebemos o chuveiro, não há nada mais que nos custe. Não compreendo, mas diz-me respeito. Bem, sabe que sim. Até levou de automóvel. Que vergonha. Que essa mulher badalou o meu respeito. O quê? Foi um escândalo lá na Sé. Mas que podia ela ter dito? A nossa conversa foi breve, mal falamos de si. Mas falaram.
Vê como eu tinha razão. Não se ponha aqui a chorar. Você meteu no automóvel. Me vou para fora. Não fomos. O meu pai já sabe tudo. Queria ir à sua casa. A minha mãe é que não deixou. Quem vai esta noite à sua casa sou eu. Ai, não, não vai, não. Adeus. E só agora me diz isso. Não quis dizer à frente do pai. Fizeste mal. Fizeste muito mal, Leonor. Temos aí um rapaz a bater à porta. E o teu pai, que não sabe nada, acaba por fazer figura de urso. Urso? Isso é comigo. Coisas da tua filha. É um pítero esta gente a morar por cima de nós. Qualquer dia, a pólvora da barraca atira com isto tudo pelos ares. Deixa lá a vizinhança. O que é que disse a tua filha? Complicou-se a história do Armando. Mais intrigas? Paizinho, ele deve estar a chegar. Vem falar com o vosso messê. Comigo? Pois, eu contei-lhe o barulho que houve por causa dele e... Exagerou. Que tu estavas full com ele. Que trazias uma navalha da barba na algibeira. Duas, mãezinha, duas. Oh, meu amor. Ah. Ai, Jesus. Já de partida para a feira. Boa noite. Padrinho, vamos embora. Vamos já. São os nervos, Armando. Desculpe, sim, e conte comigo. Olha lá, isto o namoro é contigo ou é com a rapariga? Tens alguma coisa com isso? Pois não. Tu é que tens. Deixa cá ver. Estavas aí tão escondidinho. É verdade. Desejas falar com o meu marido, não é assim? Ele está. Está. O meu marido e eu não nos importamos que tu entres. Estamos ambos de acordo. Glória, eu... Eu sei. Tu gostas dela e ela... Mas entra. Estamos mais à vontade. Entra. Com licença. Por calas-te. Víbora! Não. Deixa-me, calma. Ai, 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 ai! Vai então uma espingardinha, não é verdade? O que há por aí que se beba? Vinho não temos. Temos pólvora e chumbo. Mas eu vejo ali umas garrafinhas penduradas. Mas para as levar é preciso acertar no alvo com um tirinho. Ora, é isso mesmo que eu vou fazer. Carrega lá a espingarda. Pronto. Os bichos então é, filha. Por primeiro. Ah, sim, sim. Ah! Ha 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 ha!
Olha o que você sabia daquela pequena. Daqui! Pronto, Augusto, acabou-se a guerra. Meu caro senhor, eu vivo disto. Também eu não vivo. Era o que faltava. Ai, meu Deus. Boa tarde, Armando. Boa tarde. Vem fazer-nos uma visitinha. É verdade. Passei, olhei e achei graça. Belo ofício deste. Boa tarde, Arona. Está aí tão calada. Boa tarde. Está a fazer o vestido para o concurso? Já falta pouco tempo. E que lindo vestido, pelo que vejo. Interessa-lhe? Bem sabe que sim. Não estarei enganado. Olha que a Leonor passou para baixar um bocadinho. Se atrasa... Não brinque. Bem sabe que vem por sua causa. Gostava de falar de um assunto. E esse assunto interessa-me? Acredito que sim. É uma coisa que diz respeito a nós os dois. Se quiseres dar uma volta com o Armando, vai, minha filha. Vai. Quero. Pois. Ebbe con stesso mare tale quale, a stessa luna per la mieto cielo, l'eterna per stella. Então, como queria dizer? Estou a pensar em comprar um carro. E apesar de não ter ainda todo o dinheiro, pagaria o resto às prestações. Depois... Mas tens a certeza de que tudo isso me dê respeito? Logo tem um táxi meu, começaremos a arranjar a nossa casinha. Oh, Armando. São só mais 6 meses. Eu sei esperar. Sois um lindo céu pra te dar em casa.
vida. Braços ao léu e olhos em brasa, sois um lindo céu pra ter lá em casa. Talvez, creio que sim. Que te parece aquele? Conheço de vista. Deve ser um pobre diabo. Bom, se ele é isso, escusamos de procurar outro. Boa tarde. Boa tarde. Como está? Passou bem? Bem, muito obrigado. Que desejam? Nós temos uma proposta a fazer. E que lhe deve interessar muito. A mim? Sim. Mas... Reis e passei por entre espectadores assim como quem não quer a coisa, sem levantar suspeitas. Quando me perguntarem se sou o senhor diabo, entregue-lhes a massa e pronto. Não é mau, não dá trabalho e sempre são 200 barrotes. Olha, eu para o ano peço para seres tu a fazer o papel. Não sei se serei capaz. Oh. É preciso calma, saber-se representar. Mas, homem, eu... Não sirvo para isso. Alto lá, no cartola delas na parede. Ah, são os cartazes da festa. Oh, Glória, chega cá depressa. Os que esperam, mãe? Qual a sua vontade, mãe? O que há? Concurso do vestido chita, 29 de agosto. Domingo. E a lesma da modista com o vestido tão atrasado. Bem feito. Queres a pequena a trabalhar noite e dia? Arranjava para aí uma doença de peito. Se descobrem a batota que vocês fizeram... Oh, homem, não digas incongruências. É o quê? Incongruências. Um homem! Oh, Bernardino! Quê? O que é que se passa? Que olha! Que é isso? Oh, homem! Sou Bernardino! Sou eu! O Tony! Tony! É o Tony, o irmão da Ricardina! O que andava no circo! Oh, Bufarri, que é feito a tua irmã? Separou-se! Separou-se do Roberto! Fizeram uma grande fita e acabaram com o circo! Porquê? Ciúmes. E quem se foi com isso fui eu. Agora, ando a colar cartaz. Que andas a colar? É para a festa das costureiras. Ah! Bem, adeus e até à vista. Adeus. Adeus, adeus, adeus. Seu Bernardino. Dá lá cumprimentos da nossa parte à tua irmã. Obrigado, adeus. Adeus. Dá cumprimentos à Bernardina. Obrigado, adeus. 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 Ora, o diabo do rapaz, quem havia de dizer? Adeus. Quem serão estes anotes? Acampamos aqui. Que tal será isto? Não sei, nesta nunca estive. Experimentemos. Vai lá tu. Eu aproveito e vou-lhe fazer a parte. Vamos para dentro. Bom dia, amorzinho. Está disponível? A Vossa Excelência, manda. Quem é aquela pequena que entrou na porta ao lado? Ah, é uma órfã que vive com os padrinhos. Não é má rapariga. Mas a nossa Sé tem coisa muito mais bonita. Ah, sim? Positivamente. É barbinha. É, mas bem passada, sem sangrar. Água quente ou fria? Pode ser fria. Destiladíssima. É da companhia. Dá-me licença. Com sua licença. Quanto é?
Vossa Excelência não é do Porto. Não, mas conheço o país de ponta a ponta. Perfeitamente. Viagenzinha de recreio? Sim, intencionamos demorar 2, 3 dias. Trouxe o meu tio a dar uma volta. Que tal é aquela pensão? Modesta, mas do máximo sonho. Comida caseira. Hospedam-se lá? Sim, talvez. O meu tio foi observar. A navalha ou o passarinho incomoda. Que ideia. Adoro cantar das aves. Nas minhas cotadas de Vila Viçosa, dou abrigo a milhares delas. Sou a minha orquestra matinal. Ah, deve ser lindo, a passarinhada toda a cantar. Já vê, fui criado nesse ambiente campestre, longe do polício das cidades. Por isso, nos hospedamos sempre em bairros pacatos. Compreendo. Vossa Excelência hospedando-se num bairro pitoresco, tira melhor partido. É bom quando é só um. Suponho que este senhor trazia a esposa. Não podia. Sou solteiro. Ah, é solteiro? Sou. Tem graça. Não parece. Estúpida. Calma! Faz. Oh, desculpa. O homem é saladinho, coitado. Caramba, é maluco. Então, acampamos aqui? Ajeitosa, já mandei subir a bagagem. Não há nada mais limpo. Vão passar aqui uns dias melhor que no Palácio de Estoril. E divertimentos? Agora é o nunca acabar. Então a festa das costureiras é o Clô. É o quê, mulher? Clô. Que é isso? Pelo menos foi o que ouvi dizer da mestraria. Muito obrigado, Vossa Excelência. Clô é isto? A minha filha Leonor, o senhor... Filipe Carvalhosa. Prazer. O meu tio Joaquim Alves Carvalhosa. Prazer. Cruz do Val. Sabe que vamos ser vizinhos durante 3 dias? Muito gosto. E quem diz 3, 18, se o tiozinho der licença. Ah, canalha, com licença. Só fora daqui, canalhada. Fora daqui, canalha. Fora daqui. Esta vida minha, todo amor e fé, lembra daquela andorinha que voa sempre à sardinha sobre os telhados da Sé. Corro porto eito de ruas em flor, cheio latado em cruz no peito, porque meu amor vive satisfeito no seu bendito calor. Ó linda costureirinha, teus sonhos e teus segredos são um verde linha entre os fusos dos teus dedos. E os teus olhos estão escravos de um trabalho sem igual. Tens um cordão da linha avós e por anel um dedão. Oh, linda costureirinha. Leonor, chega aqui. É o teu vestido. Fica entregue, menina. Depois eu falo com a dona Laura. Está bem, minha senhora. E os teus olhos estão escravos de um trabalho sem igual. Irritante a voz desta vaidosa. Que tal, mãezinha? Ah, está um primor, um primor. E se eu não te dizia? Isto não se faz. Isto é uma batutice. Cala-te, moço. Moço, não. Vicente. Tu aqui não metes prego nem estopa. Isto só diz respeito a mim e à tua filha. Estou ansiosa pelo dia da festa. E é já depois da manhã. São eles. E por isso triste vida tua, oh linda costureirinha. Boa noite. Boa noite. Ah, boa noite, deliciosa. Diz qualquer coisa, Leonor. Sei lá. Não querem dar uma volta? Aceita, Vicente. Eu não vou. Vossa Excelência, não se incomode. Parva, este convite é por tua causa. Venham dar um passeio. Querem aproveitar?
Encantadas. É um instantinho, sim. Esta pequena não gostaria de vir, hein? Os padrinhos não deixam. Estes senhores queriam também convidar a Aurora. Era o que faltava. Hã? Faça favor. Desculpe-se. Um belo carro. Tem trabalhado toda a noite. Vai ser a rainha. Deixaram a bagagem. Não, as malas estão cá. Estive para não vir. Não tinha essa coragem? Porque não? Para mais vou chegar à tarde do ateliê. Gostou do passeio de ontem? Muito. Quer que se repita? Ora, os senhores só cá estão mais um dia. Estarei muito mais. Mas desde que a Leonor não faça essa cara. Não tenho outra. Tenho, a Leonor engrenou. Parece que me conhece há muito tempo. Já vê, as grandes amizades ganham-se no momento. Não acredita? Não sei. Talvez. Pois, a Leonor... Consente que eu lhe ofereça uma simples lembrança. Uma lembrança? Não. Mas é que eu quero dar-lhe uma prova da minha amizade. Esbaforida, rapariga. Venho sim, minha senhora. Foi entrar, observar e chegar. Vi Leonor toda derretida com um galã. Oh. A entrar para uma orizaria. Oh. A senhora já me perguntou se ela estava doente, mas afinal quem está constipada sou eu. Oh. Ainda bem. Naturalmente vai casar. Vocês só pensam em casar. Ah, se calhar tu também não pensas nisso. Eu? Não me interessa. Que eu quero sair daqui. Mudar de vida. Estou farta da agulha do dedal. O meu sonho é ser modelo. Passear vestidos. Ser elegante. Meninas, não quero conversas cá em casa. Amanhã estás no teu ambiente. Vais ser modelo, vais passear um vestido. Vestidos de chita. Sedas. Peles, veludos, astracãs, bisons. Isso sim, são coisas que dão grandeza e que sabe bem vestir. E o que aí vai? Pois eu já me contentava com um vestidinho de chita. Eu bem tentei, mas dava tanto trabalho. Mas com vestido ou sem vestido, não deixe de ir à festa. Olá, se vou. Thank you.
Olha lá, sua verdinha. Olha lá, sua esparrela. Olha lá, sua esparrela. Que não embarre na minha. Que não embarre na minha. Tenho de mimar de loiro. Tenho de mimar de loiro. E mais não venho doirada. E mais não. Senhor Diabo, muito gosto em conhecê-lo. Oh, Diabo, nem bem Diabo, parece que é pardo. Parece que é pardo. Parece, mas não sou. Oh. Acredito, Leonor. Serei capaz de tornar-me outro homem. Poderei parecer-lhe um inútil, mas se eu tivesse uma razão, uma Leonor que gostasse de mim... Oh, Filipe, mas eu simpatizo imenso consigo. Custa-me a crer que seja sincero. Sou uma pobre rapariga que não merece. Mas se não lhe faltam, com certeza, mulheres bonitas e ricas para casar. Eu vivo no bairro da Sé e só lá poderei encontrar quem me queira. Pois, Sra. Leonor, acredito que eu gosto de si a valer. Por minha vontade, casaria consigo o mais depressa possível. Quero-a como você é. Simples, meiga, sincera. Aqui não. Podem ver-nos. Farei de si a mulher mais feliz do mundo. O senhor é que é o senhor Diabo. Eu? Não, não sou. Esta noite você vai ser o orgulho dos seus pais. Tivemos sempre orgulho nela. Espero que assim não vial. Aqui é trampa. Cala-te, vizinho. Ainda não vi um dos teus nossos queridos vizinhos. Estão ali. Credo, e logo no melhor. Olha, os hóspedes da pensão também. Eu estou em dizer que ela já os namora. Os dois? Eu sei lá, ela é capaz de tudo. Isto o Diabo é uma treta. Andar mais de meia hora a chamar Diabo a toda a gente e nada. A sorte é para os outros. Eu sou do jornal. Não entre nisso. Então deve conhecer o Diabo. E na Aurora, queria oferecer esta flor. Gosta? É a mais linda de todas. Diz bem para esta Chita. Diz-lhe tão bem. Então, já encontrou o Diabo? Eu... Toda a gente traz um Diabo consigo. O meu padrinho está a fulo. Diz que nunca mais vê estes concursos. Tem receio que percas. Não, queria encontrar o Diabo. Ah. Por que não me pergunta a mim? Que ideia. O senhor tem cara disso. Quer ver caras? Então, meninas, portem-se bem, lá porque a festa é vossa. Lá está ela. Não pode ver ninguém contente. Perco a fala e não sei o que dizer.
para pedir em namoro, eles haviam de ter um bocado de decoro para não fazer em sofrer. Mas quem quiser que então o peça, eu digo cinco a cabeça. Ele fala e eu fico tão vermelha, perco a fala até pareço uma velha. Ele cala, dá-me ganas de fugir, mas a fala até me estala, então desato a rir. Para pedir em namoro, eles haviam de ter um bocado de decoro para não fazer para dançar, hein? Simpatizo muito consigo. Mas quem quiser que... Tu que é isso? Perdão, amigo, não tive intenção. O que é que você quer? Desapareça, põe a sandália. Eu digo cinco a cabeça. Começar o desfile para apurar a rainha. Ela vai perder. Há vestidos melhores, feitos nas próprias modistas. Que eu sei. Essas festas estão muito bonitas, mas as raparigas enchem-se de vaidade. É. Ofereceu o anel, chama-se Filipe. E creio que ainda é parente dos Filipes. Não sei de qual, mas lá que é, é porque lhe ouvi chamar Fidalgo. Que linda, cristã. Sou pelo jogo lícito. Cá vai a pavoa. Logo vi que o Armando não faltava. E foi bem tanso. Eu dou-lhe um doce se encontrar para aí o diabo. Se quiser ao senhor, está a brincar connosco. Eu? Oh, meu amigo, isto foi a maior vigarice da semana. E se mudássemos de conversa? Armando, senta-te aí um bocadinho. O senhor não deve conversar. A mim já me perguntaram três vezes e assim, nada. Mal há nisso. Então não há. Disse para aí que foi uma vigarice do jornal. E disse, meu amigo, muitíssimo bem. É uma autêntica vigarice. Se anunciaram o diabo, ele tem que aparecer. Cá por mim, se mandasse, elas não iam para o desfile sem pôr o diabo à vista. Oh, Bernardino, estás endiabrado de todos. São vigaristas. Minhas senhoras e meus senhores, vai iniciar-se o desfile das concorrentes ao concurso do vestido chita, uma organização do Jornal de Notícias. Todas as concorrentes são costureiras da nossa cidade. Costureiras profissionais. Os vestidos com que se apresentam foram criados e confeccionados por elas próprias. Por isso, o júri classificará o vestido pela sua originalidade e acabamento e não, claro, pela concorrente. Atenção, pois. O primeiro prémio é a satisfação do sonho de toda a costureira. De toda a dona de casa. Uma máquina de costura Oliva. O segundo prémio, uma máquina de tricotar Passap. O terceiro é um magnífico ferro elétrico automático PE e um calorífero da fábrica de produtos Estrela do Porto.
Falta a Júlia. Nunca sei onde se mete essa rapariga. Está no terraço de cima, ainda há pouco a vi lá. Vou buscá-la, minha senhora. Atenção, vão desfilar as concorrentes. Falha-me, Deus. Agora nem a Aurora aparece. Isto é pior que guardar crianças. Alguma menina de concurso. Saiu há bocadinho a correr e a chorar. Seguiu por ali. Vamos buscá-la. Não tens tempo. Já principiou o desfile. Não sei o que irá fazer. Saiu de alguma loucura. Tenho medo. Vamos. Senhoras e meus senhores, atenção. Vamos proceder à leitura da classificação do júri. O primeiro prémio foi atribuído à concorrente Leonor da Costa. A quem vai ser entregue esta máquina de costura, Oliva. O segundo prémio foi ganho pela concorrente Esther Lopes. E o terceiro, pela concorrente Olga Soares. Então, Júlia, não tens juízo. Ele não te merece. Deves esquecê-lo. Vamos levar-te a casa. O concurso não nos interessa. Os sapatos de nylon, uma coisa muito vitosa, oferta dos profírios das meias. Obrigada. E para si, Fernanda Santos, uma magnífica caixa de produtos de beleza Max Factor Hollywood. Satisfeita? Não a viste? Em parte alguma. Procurei-a por todos os lados e nada. Que vergonha! Vamos embora, Bernardino. Vai receber este magnífico relógio Auriol, oferta do agente Auriol em Portugal. Me faz favor, o último. Exatamente. Obrigado.
e o respectivo boletim de garantia. Ainda para si, a farmácia Sanil oferece-lhe pastas dentífricas Sanil durante toda a sua vida. Respeito. Falta a caixa de bolacha. Ajuda. Para a Margarida Paiva, a Casa das Luvas oferece esta linda carteira e um bonito par de luvas rasaço. E a Casa Pintos oferece este guarda-chuva pluma, um lenço com motivos em cinemascópio e uma bonita mala de viagens. Parabéns. Parabéns. E para a Maria Cândida, uma oferta da Cical. 5 quilos de café Cical. E o Martini. Uma garrafa de vermute Martini. Muito bom. E pronto, senhoras e senhores, terminou. Fizemos a entrega dos prémios às concorrentes do concurso do vestido de chita, uma organização do Jornal de Notícias. Vês, meu patetinha? Lá isso. Quem tinha razão? Tu. Quem foi teimoso? Tu. Eu. São muito bonitos estes sapatos. Vou calçá-los. Ganhou o prémio da Rainha das Costureiras, a minha pior costureira. As outras fugiram. Vamos embora. Oh, desculpe, eu não posso mexer, tens alicerces mais pesados que os da ponta. Rápido. Ar, diabo. O que é o que disse? Disse e repito, ar, diabo, tem pouco gostei de conhecê-lo. Venha cá. Ah, para quê? Ganhou. Você quer? Ganhei uma pizza dela. Ganhei, ora esta. Ponto Reis, não vê? Aqui está. Isto é para mim. Um corpo. Oh, Deus. E agora, como é da praxe, a rainha vai cantar. Atenção, Leonor da Costa. Pelas minhas mãos de Sara, sem varinha de condão. Passa a seda mais cuidada e o mais humilde algodão. Às vezes mexendo em trapos, passo versos para os nobres. Mas gosto mais de farrapos, que são as roupas dos pobres. Mas gosto mais de farrapos, que são as roupas dos pobres. Pela rainha de festa. Vossa Excelência, não tenho na taça do meu Vicente. Glória, esta noite é o dia mais feliz da minha vida. Mas tu não estás acostumado. Vossa Excelência, não tenho receio. Mas diabo, o homem é um homem. Viva a rainha da festa. Sabe-se é verdade que aos sonhos consigo dar realidade. Rainha croada, que sonha e costura, por todas sonhar o meu reino é segura. Salve amor. Quem sonha comigo sabe ser verdade, que aos sonhos consigo dar realidade. Rainha provada, que sonha e costura, quando a sonhar o meu reino é aventura. Eu nasci do sonho, só de amor, meu mundo é risonho. Quem sonha comigo sabe ser verdade, que aos sonhos consigo dar realidade. Rainha croada, que sonha e costura, por todas sonhada meu reino é aventura. Quem sonha comigo sabe ser verdade, que aos sonhos consigo dar realidade. Rainha croada, que sonha e costura, sonhar meu reino é aventura. Thank you.
Ele vai. Não há novidade. Senhor Norte. Norte? Desculpe, Senhor Bento Norte. Oh, Senhor Bento. Veja aqui. Traz o retrato deles. Ah. Vossa Senhora deve conhecê-los. Ah. Não é possível. Estiveram hospedados ali na pensão. Quem havia de dizer? Tão finos, tão bem falantes. Mas como é que eu fui nisto? O que foi? Veja aqui, minha senhora. Galanda Leonor era gatuno. Ah. Leonor. Então, Leonor, que é isso? Leonor. Vamos. Então, filho, o que é isso? Vá, bebe. Onde é, Leonor? Leonor. Vamos, filho, o que é isso, então? Pode, é melhor irmos para casa, Leonor. Não, não quero ir. Que vergonha. Vamos as duas. Nada tens de te envergonhar. Senhora, dá licença. Pode ir. Pobre pequeno. A seguir uma alegria, este desgosto. Mas a vida é assim. Não há mal que sempre dure. E amanhã, já tudo passou. Bem, meninas, hoje não se trabalha, é dia de festa. Nada do que se passou hoje aqui tem importância. Não nos devemos esquecer que ela é a rainha. Nunca a vi tão bem disposta. Aqui há coisa. Gostava de saber o que se passa. Lá estava outra vez como xericos. Acompanhas-me? Aproveito e vou comprar umas lãs. Sim, Isabel. Thank you.
perdoa-me. Sei que és boa e me perdoarás. Volto para junto de ti. Acredita, minha boa Laura, que a vida ensinou-me que só tu és a felicidade que tão longe tenho procurado. Rua de São Sebastião, 14 lojas. Então, também já leste? Já. Armando. Foi levar a Aurora e a Leonor a casa. Sim. Leonor e a Aurora? Sim. Não percebi nada, mas houve coisa pela certa. Passaram por aqui e o Armando meteu-as logo no carro e partiu. Oh, deve ter havido coisa. Tudo isto é muito bem feito. Parece que trazia o rei na barriga. Ah. Enquareira, víbora. Olha a fidalga, coitada. Queria ser marquesa. Mas o que temor de a minha filha ser a rainha? Podia até casar com um rei. A tua nem tem pai. Leonor. Sofreu uma desilusão. Vai lá. Ei, Jesus. Que vergonha, amigo Bernardino. Azar, vizinho Vicente. Olha o que sucedeu na sua loja. Podia ter subido as escadas. É verdade. Se a vizinha precisar de alguma coisa... Obrigado. Se eu precisar... Pois só. Somos gente honesta, vizinho. Mas nós é que fomos os culpados disto tudo. Deixámos tentar pela vaidade e pela ambição. Sim, para gente como nós, é perigoso sonhar em demasia. Agora que está tudo em bem, é necessário que saibas. Filha. Mas... Ainda deves trazer
Uma medalhinha que eu te ofereci e que te pendurei ao pescoço quando eras pequenina. Esta? É esta, é? Sim, minha filha. Fui eu que a comprei. Então é o senhor? Sim. Só há pouco tive a certeza. Pai. Nunca me disse nada. Mas acompanhava-te sempre. Só eu sei o que sofria. E agora? Agora? Diga aos meus padrinhos. Hoje não. Amanhã ou depois. Sim. Ora, até que enfim. Agora está tudo bem. Como vê, não se lucra nada a andar em guerras. No fim de contas, somos todos amigos, fazemos parte da mesma família. Vivemos na Sé, neste bairro tão antigo e tão bonito, como irmãos, não como inimigos. Cada qual traz suas queixas, a sua alegria e o seu desgosto. Temos de compreender e ajudar uns aos outros. Hoje é dia de festa. Nem me apetece trabalhar. Pois então vamos todos dar um passeio. Qual gilete, nem meias giletes? O amigo Bernardino vai ficar a saber o que é uma barba bem feita. Pois sim, vizinho, dissem. Mas só pela amizade que nos liga, pela paz, pela harmonia desta casa, é que eu consinto em que o estranho me ponha a mão na cara. Acredite que o tenho na máxima consideração. Agora veja o sacrifício que isto representa para mim. Vai ficar uma obra-prima. Olá. Em 20 anos na arte de navalhas e de facas, foi hoje a primeira vez que fugiu o pio, que me escorregou um fio. Mas desafio qualquer semelhante no corte a cortar este animal com mais requinte e poesia. Não liga mais, Gíria, não liga mais. Agora o que eu quero ver é como vai tratar esses supraditos com os animais, se este animal não era comido. Não. Animal carneiro. Não animal propriamente animal, amigo Bernardino. Existe homem animal. Mas eu referia-me a animal, animal, percebeu? Percebi, profissionalmente. Agora, o que é preciso não esquecer é que há animais racionais e irracionais. Ora, racionais não são. Portanto, se há animais racionais e supraditos cujos animais são ou não são, ou ipsofacto... Não, e não. Irracionais são gatos, lebres, cavalos, alimárias várias. Racionais não correspondem às alimárias de quatro patas, mas de duas. Salve seja. Pois a mim parece, animais à parte, está claro, que o carneiro, apesar de ter sido também escanhoado pelo vizinho Vicente, não está nada mal. Um bocado seco, diga-se passagem. Ai, está muito bom. Vá lá, comam. Comam. Tu já não te aguentas, Vicente. A candeia está apagada. Acenda-se. Acenda-te. Meus amigos, agradeço comovido o convite para esta festa que me traz uma dupla alegria. Brindar pelos noivos e pela amizade nunca desmentida dos bons vizinhos Vicente e Bernardino, respeitantes consortes. Muito bem, muito bem. Também não quero deixar de lhes falar da alegria que sinto no dia de hoje, dia em que voltei como que encontrar a família perdida. Vai para 20 anos. Bebo pelos nossos filhos, pelo futuro e felicidade de todos. Obrigado. Thank you.
Adeus aos amigos.